Gente, tô na Galeria Bolívia. Hoje eu vim falar aqui da Modas de Mar. A Modas de Mar tem produtos incríveis. Tem pra você, por exemplo, calça jogger no MGGG. Tem camiseta MGGG. Aqui estão elas. Olha só, o gatinho. Olha essa aqui, que legal. Ah, isso aqui, hein? Pra você fazer aquelas fotos pro Instagram, usando uma camiseta diferenciada. Tem aqui pink, marsala. Olha essa cor, um salmão. Um rosê, olha, gente, um verdinho bem aclarinho. Tem mais cores, tem mais estampas para você. Aí, essas camisetinhas aqui, essas aqui, MG e GG, né? Preço delas é? É 18. 18 reais no atacado. Se vier no varejo? Varejo tá 20. 20 no varejo. Para ser atacado, quantas peças? 10. 10 peças já é atacado. Vou mostrar mais aberta a imagem, ó. Relax on the beach. Relax on the beach. Tá aqui, love. Um gatinho no salto. Tá aqui mais uma, new style. Olha essa daqui. E tem a pedraria, gente, ó. Olha essa daqui. Muito legal, hein? Ah, essa daqui, que é um... Olha só, é uma ciganinha, mas... Um cropped, né? Viscose. Quanto uma dessa? Tá 10 reais. Mas olha esse trabalho aqui, ó. 10 reais. Tá aqui. E tem outras cores. Eu tô vendo aqui a rosinha, a preta com vermelho. E tem outras cores ali também. Bom, vamos falar mais. Porque a calça jogger que eu falei no começo, eu preciso... Vamos pegar. Essa aqui é a jogger? Ó, jogger. Ó, esse aqui é style, hein, gente? Pra você que tem uma loja que atende a esse público mais jovem, que curte esse material, gente, ó. Jogger. Bengaline. Bengaline bem fininho, bem... Tá aqui. Aí vamos ver aqui a parte de baixo. Tá aqui, ó. Ó, a parte de baixo aqui, ó. Também. Que tamanhos que tem mesmo? A joga MG e GG. 25. Tá aqui. E aí, é claro. Ah, não quero essa. Quero uma quadriculada. Tá aqui, ó. Essa aqui é outra joga. Tô vendo que tem ali o rosê, tem um jeans, tem preta, tem mostarda, né? Tem várias cores, é isso? Agora, eu vou perguntar. Você é a... Rosemary. Pessoal, for lá no Instagram seu, tem foto lá? Sim. Vamos ver então? Vamos lá. Conferindo o Instagram dela, Modas Underline Dimar. Dimar com Y. Dimar com Y. Modas Underline Dimar. Deixa eu ver isso aqui, menina. Olha só. É um croppedzinho. Mas ele só o conjunto ou com a calça? Porque a calça é aquela de 25, você falou, né? Se eu quiser levar só o cropped. Cropped 15. Mas ele tem esse zíper aqui. Não, tem. Tem zíper nas costas, gente, ó. O cropped. Olha só. A alça é esse elástico aqui, né? Tá aqui, tem o bojo. Tá aqui. É um cropped diferente, hein? O pessoal tá aqui. Enquanto eu tô gravando, o pessoal tá perguntando no conjunto. Olha ali. Esse vestido seu aqui tá quanto de viscose aqui? 25. E aí, quem tá perguntando desse vestido todo colorido aqui, quanto? 45, que tem lá no alto a alça, pode ver ali, e tem ali a parte do de cima, é naquele elástico, né? Gente, esse fornecedor aqui, eles entregam nos ônibus a partir de quantas peças mesmo? 10. Correios também? 10 peças. Vamos pro telefone? 119-5697-1548, tá bom? E quem quiser também, tem outro que é mais fácil, né? O pessoal atende também, os dois eles atendem. 11 965 67 6195. Tô gravando aqui, tem um pessoal louco pra comprar. Eu tô atrapalhando. Vocês são da onde? Araguari. Araguari é? Minas Gerais. Minas Gerais, tudo de bom mineiro, né? O pessoal vem, come pão de queijo, doce de leite. Ah, sensacional. Pessoal de Minas Gerais que acompanha o canal, deixa aquele recado pra gente aí. Fala da onde que você é, de Minas, do interior, da grande BH. Conheço muito Minas Gerais e deixo aqui um abraço pro pessoal que veio aqui de excursão e tá comprando. Sofrendo aqui, mas comprando no Brás. Tá certo? É a Modas de Mar, tá aqui. Galeria Bolívia, Rua Carnot 352. Como é que eu encontro, gente? Vou mostrar pra vocês, ó. Chegou aqui atrás do azulão, gente. Aí você vai encontrar Galeria Bolívia 2. E aí você vai ver esses fornecedores todos aqui e esses produtos sensacionais.
deixar aqui um abraço para todo mundo, deixa aquela curtida e breve tem mais vídeos, hein? Não esqueça, esse aqui é demais. Quando mandar a mensagem para eles, você pode falar que viu com o Fernando no YouTube. Um abraço e até a próxima, gente! Obrigado pela curtida que você deixou. Se não é inscrito, se inscreve no canal. E agora no final, sabe o que tem? Mais vídeos pra você. Vai vendo, clique em qualquer um deles que você vai conferir mais sucessos aqui do nosso canal. Um abraço e até a próxima, gente. Tchau!